que a iniciativa privada tem um papel. As empresas têm um papel de transformar digitalmente as instituições, oferecer com esses referenciais, baseado na ciência. Porque se as empresas não são baseadas na ciência, elas são negacionistas. Pronto, elas negam a ciência, elas não aplicam tabela de temporalidade, elas são ilegais. Está falando de legislação. Então, se elas não fazem isso, digitalizam, não contemplando requisitos, não aplicam tabela de temporalidade, não é simplesmente negar referencial, é ir contra a legislação. Sim. É colocar o coletivo da cidadania em segurança jurídica. Então, por que que é tão importante o papel das empresas, das instituições privadas? Elas são parceiras nisso. Elas estão mudando o cenário, elas estão transformando digitalmente o cenário. E porque às vezes a gente sabe que os órgãos públicos não têm a agilidade de uma iniciativa privada para se transformar digitalmente. Sim. Tanto é que os órgãos públicos contratam, licitam. Perfeito. Licitam da iniciativa privada. E se a iniciativa privada não está preparada para oferecer uma digitalização com requisitos, ela vai receber um serviço ilegal. Um Sim. serviço negacionista. Então, para nós é muito importante empresas que sim apliquem os referenciais, que sim apliquem a lei Comprometidos, né? comprometida.